Hoje vou estar fazendo a videoaula da música Saudade de Matão. Devido a vários pedidos que tive em outros vídeos anteriores, hoje vou estar fazendo a videoaula dessa valsa linda. Espero que tenha ajudado a muitas pessoas aí com essa videoaula, ok? E que todos gostem também. E vamos direto para a videoaula. Então, galera, já iniciando essa videoaula, eu quero lembrar a todos que essa música está na tonalidade de Sol maior, relativos em Ré com sétima, Dó, e tem uma pequena passadinha que vai ser no Fá maior, mas a predominante seria Sol. Tá em ritmo de valsa. Ao término do vídeo, vou estar montando essa baixaria também. Então, eu quero estar dividindo essa música por partes, porque é um instrumental muito bonito e muito grande. E tem algumas frases que eu estou colocando de originalidade minha mesmo. Se você quiser copiar, pode ficar à vontade. Então, a primeira coisa que eu vou passar vai ser essa chamadinha que vai ter aqui, ó. Então, vou passar ela aqui. Vai sair como? Vai sair de Si, Ré, Dó, Si de novo, Lá, Sol. Agora já vai se fechar uma escala em sexta entre Mi com Dó. E tem aquela frasezinha bonitinha que chama, né? Que sai de Sol, Sol bemol, Mi e Mi bemol. Então ficaria assim, bem devagarzinho, ó. Prestem bastante atenção para não ficar muito grande o vídeo. Eu não vou estar fazendo muitas repetições. Ok? Então agora eu vou passar para essa aqui, ó. O que que eu usei nessa frase? Eu saí de Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si e fui até Dó. Agora eu vou voltar arpejando em Ré maior, que seria Lá, Sol bemol, Ré. E para encerrar, eu vou usar o quê? Vou usar Si, Lá, Sol. E a preparação, que vai sair de Sol bemol, retorna em Sol, Si, Ré, entrega em Sol, uma oitava abaixo. Ficaria como? Bem devagarzinho, ó. Então, só para não ficar nenhuma dúvida, as duas partes bem devagarzinho, ó. E já se iniciaria a música, que seria... Vou fazer até nessa parte aqui. O que é que eu usei? Eu saí com os cinco dedos da mão de Sol, Lá, Si, Dó. E agora eu vou fechar uma escala em terça entre Si com Ré. E vou usar o que agora? Agora eu vou sair de Mi, Fá sustenido, vou fechar outra escala em terça entre Mi com Sol e vou entregar em Ré com Sol bemol. Então essa foi a primeira parte, ó.
Agora a segunda parte que seria essa. Então, como que eu vou sair? Eu estou saindo de Ré, somente notas únicas. Lá no começo da introdução eu fiz em terças, mas vou passar em notas únicas, para simplificar. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Vai se fechar uma escala em terça entre Fá sustenido com Lá. E para encerrar, tudo escalas em terças. Si com Ré, Lá com Dó e vou finalizar em Sol com Si. Viu que interessante? Então ficaria como, ó. As duas juntas, ó. Agora essa outra frase aqui, eu vou passar ela tudo em terça, porque eu acho muito bonita. Essa parte aqui, ó. Então, eu vou fazer a narração até aqui agora. Você presta bastante atenção, se for preciso, anota num caderninho aí, para não ter perigo de ficar nada fora do comum. Então vai sair de como? Vai sair Sol com Si, Si com Ré, Lá com Dó, Sol com Si novamente, Sol bemol com Lá, Mi com Sol, Sol bemol com Ré, Dó com Mi, Si com Ré, Lá com Dó, e agora começa a retornar, que vai ser Si com Ré, Dó com Mi, e vai entregar em Ré com Fá sustenido. E a última preparaçãozinha para essa parte seria, vai sair de Dó, Ré, fecha novamente a escala em terça entre Dó com Mi, e vai entregar em Si com Ré. Então, essa é a parte de escalas em terças todinha, ó, bem devagarzinho, ó. Então, passei tudo normal, né? Agora vai acontecer o quê? Vai se repetir novamente. A variação vai ser somente no final. Então, eu vou passar. E assim que eu chegar lá naquela parte, eu vou estar parando e fazendo a narração das notas. Ok? Vamos lá. Aqui a mesma coisa, ó. Daquela preparaçãozinha que eu fiz, ó. Então, é a mesminha preparação que eu fiz lá no comecinho da introdução. É só você voltar lá bem no comecinho que você vai ver ela lá, ó. Fiz aqui, não fiz, ó. Aquela preparação de novo, já narrei as notas, eu vou passar ela, ó. Fechou em sexta entre Mi com Dó, né? Aí você vai fechar o acorde de Dó menor, que seria formado por Ré sustenido, Sol e Dó. Aí tem aquela outra frase também que eu já passei, que é logo em seguida dessa, que é essa, ó. Então somente a parte final agora, ó. Pra todo mundo, ninguém ficar em dúvidas, ó. Essa foi a primeira parte da música. Vou tocar as duas juntas aqui para você poder encaixar ela para não ficar dúvida nesse final, ó. Ah!
Então agora vamos montar a segunda parte da música. Então, galera, agora gravando a segunda parte, que seria essa daqui, ó. Beleza? Então vamos lá então. Ela vai se iniciar como? Ela vai se iniciar em Mi, Ré, Dó, e vai entregar a primeira parte em Fá sustenido. A segunda parte vai sair novamente de Mi, Ré, agora mudou, Si, e vai entregar em Sol. Então ficaria como? Bem devagarzinho, ó. Agora a outra parte, que seria essa. Vai sair como? Vai sair de uma nota acentuada em Si, Lá, Sol, Sol bemol. Vai retornar novamente em Lá, Sol, Sol bemol, Mi, e para encerrar vai sair de Sol, Sol bemol, Mi e Ré. Ficaria como? A primeira nota é sempre acentuada, ó. Viram só? Então as duas partes por inteiro aqui, bem montadinho, ó. Então vai se repetir de novo e a variação só vai vir no final, né? Então assim que chegar lá eu paro de novo. E agora tem a variação, que vai sair de Si, Dó, dois toques em Ré, e vem voltando agora. Dó, Si, Lá, Sol. Vai dobrar o dedo 4 para pegar Sol bemol, Mi, Ré, Dó. Vai passar o dedo 3, Si, Lá, Sol. E a preparaçãozinha de novo. Sol bemol, Sol, Si, Ré, Sol. Um oitavo abaixo. Ficaria como então a parte finalzinha, ó. Viram só? Então usei a digitação com 4 e 3 voltando. Então as duas partes por inteiro, bem montadinho, ó. Então agora só falta a terceira e a última parte da música. Então vamos lá montar ela agora. Então montando a parte final agora, né? A última que eu passei lá foi essa, ó. Aí agora vai cair em... E começaria. Então vamos lá passar por partes para ficar bem simplificado para você aí. Então assim que você fizer aquela preparação em Sol, já vai mudar para Dó. Vai sair como? Vai sair uma escala de
Dó com Mi em terça, onde vai ser tocada 3 vezes. Ré com Fá 2 vezes. E agora somente uma vez, esse semitom de Ré sustenido com Fá sustenido. E vai entregar em Mi com Sol. Viu aí? Ficaria como? E agora vai voltar na escala. Mi com Sol. Ré com Fá. Dó com Mi 3 vezes. Si com Ré 2 vezes. Lá com Dó 1 vez. E vai entregar em Sol com Si. Então ficaria como as duas juntas, ó. Vez, para não ficar dúvidas, ó. Agora, a mesma frase, porém vai sair de Ré com Fá, tocando 3 vezes. Mi com Sol 2 vezes. Agora o semitom entre Fá com Sol sustenido 1 vez. E vai entregar em Sol com Si. Viu que interessante? Então ficaria como? Continuando. Agora vai sair como? Vai sair notas únicas. Si. Ré. Agora vai se fechar uma escala em terça entre Sol com Si 3 vezes. Fá com Lá 2 vezes e vai entregar em Mi com Sol. Então ficaria como a parte final, ó. Então, as duas juntas. Que eu passei agora. Agora vai se repetir novamente, ó. Vai ter uma variação somente no final. Então lá eu vou parar de novo. Agora vai mudar. Vai sair como? Dó. Notas únicas. Mi. E agora lá embaixo do acordeon, uma escala em terça entre Dó com Mi 3 vezes. Si bemol com Ré 3 vezes e vai entregar em Lá com Dó. Agora somente uma vez, mas tudo escalas em terças, ó. Vai sair de Fá com Lá, Sol com Si bemol. Agora 3 toques em Lá com Dó. 2 toques em Sol com Si. Fá com Lá somente um toque. E vai entregar em Mi com Sol. Então ficaria como, ó. Viram aí? Mais uma vez, ó, para não ter dúvidas, ó. E agora a partezinha finalzinha, que seria essa, ó. Que eu usei? Nessa daqui, eu saí de Ré com Fá. Dó com Mi, Si com Ré 2 vezes, retornando Ré com Fá, Mi com Sol,
retorna em Ré com Fá e vai entregar em Dó com Mi. E vai fazer a preparação, que seria Si, Dó, Mi, Sol, e entregaria em Dó uma oitava abaixo. Então a parte final, ó. Então essa última parte por inteiro, ó. Aqui, mas é isso mesmo. Até a gente embaraça de vez em quando. Vamos lá, mais uma vez, ó. Então, aí tá montada a música por inteiro. Vou fazer só um trechinho dessa última parte aqui, por inteiro, pra você ver aí, ó. Ficaria assim, ó. Tudo de novo. Porém, eu finalizei a primeira parte em Dó, mas depois eu já subiria para Sol novamente, ok? Mas então, essa foi a dica que eu tive para passar para vocês hoje. A música Saudade de Matão, uma valsa muito linda. E até a próxima videoaula, galera. Obrigado.